Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo para vocês mais um episódio de modo carreira treinador aqui no FIFA 18, no Xbox 360, pessoal. Vocês estão sempre batendo aquela meta que eu estou botando de 700 likes, e dessa vez não foi diferente. Quero desculpar pela demora, mas eu estive aproveitando o feriado prolongado para tá viajando, por isso que esses últimos dias saíram poucos vídeos aqui no canal, mas vamos lá, já voltei, agora já vou embrasar, já vou soltar vídeos todos os dias aqui, vamos voltar normalmente, como se nada tivesse acontecido, beleza? Então vamos lá, 700 likes, já trago mais vídeos aqui, provavelmente depois de amanhã já tento estar soltando outro episódio, então me ajuda a bater essa meta, 700 likes aqui, mais modo carreira pra vocês. Também se você é novo, não esqueça de se inscrever aqui no canal pra não perder os próximos vídeos, tô trazendo esse modo carreira em rumo a estrelato top, que a galera tá muito curtindo muito, e sem dúvida que você vai gostar também. Então vamos lá, estamos no modo carreira aqui com Las Palmas, estamos na sexta colocação logo abaixo do Barcelona, e vamos ver os jogos que teremos no episódio de hoje. Teremos aqui o fim do mês de setembro, entraremos em outubro logo contra o Barcelona de cara. Depois de duas semanas enfrentaremos o Celta de Vigo, depois enfrentaremos o Villarreal, mano, fora de casa. Bora lá, por enquanto não tem nenhum jogo da Copa, tem esse jogo aqui da Copa, só que ainda não foi definido quem será nosso adversário. Então eu vou fazer os treinos aqui de semana em semana. Bom, vamos fazer aqueles mesmos treinamentos que nós estávamos fazendo no outro episódio. E no geral todo mundo foi bem mal, né, cara? Temos aqui a coletiva de imprensa, mano. Vou aproveitar o jogo aqui pra dar um puxado de saco do Barcelona, né, cara? Cara, o técnico do Barcelona é Ernesto Valverde, cara. Eu não conheço esse cara, mas vamos dar uma elogiada na equipe do Barcelona, que é uma das principais da liga, né, cara? Beleza, alguns relatórios sobre jogadores que nós iríamos contratar. Abner, 66 de over. Drobny aqui, que é aquele goleiro que ia contratar. É claro que não, né, cara? O cara tem 37 anos, over 74. Over 70, o Sarachi. Também tem Gomes aqui, que também quer contratar. Ele é bom também, mas o que nós pegamos é melhor. Sossenion aqui. Aqui também tá o Vitinho, que é muito bom, só que eles não quiseram a nossa troca. O Drago, o Isco over 71. E o Scofé over 70. Cara, o Scofé é muito bom, velho. Bem melhor do que o Drago. Isso que o Drago estava bem mais caro. Chegou o primeiro jogo contra o Barcelona pela Liga. As nossas duas equipes estão bem postadas aqui. Estão jogando o mesmo tanto, porque são 6 jogos e 11 pontos pra cada. Então o Barcelona também não começou tão bem assim a temporada. Então temos que aproveitar essa má fase pra quem sabe arrancarmos alguns pontinhos. Bom, estamos aqui pra começar o jogo. Vamos com aquela formação que deu certo no episódio passado, que é o 4-3-3 com o Caleri lá no ataque, Halilovic no meio e Kovalenko ali pelo meio campo esquerdo defensivo. Vamos jogar lendário, 4 minutos e vamos lá contra a equipe do Barcelona. Sem o Neymar dessa vez, então espero que tire um pouco da magia deles, né, cara? Que parece que realmente está afetando. É dia de jogo na La Liga Santander e aqui ao meu lado, Caio Ribeiro vai dizer o que esperar de hoje. Não é jogo para 0-0. Eu espero que os dois times proponham o jogo de uma maneira ou de outra. E que jogaço hoje, Barcelona contra Las Palmas. Nessa primeira parte... Vamos que vamos, jogo contra o Barcelona. Vocês estão vendo a equipe do Barcelona, vamos dar uma olhada no elenco completo deles. Eles estão ali na sexta colocação, o Real Madrid também não está nessa primeira parte. É sério isso, cara? Nossa, o Real Madrid está abaixo do décimo colocado, mano. Olha, o Ter Stegen, Semedo, é o elenco deles padrão mesmo, né, cara? Só que com o Deulofeu no lugar do Dembélé, né, mano? Bola rolando e vamos lá, vamos em busca... Eu não sei se vai dar pra pegar a vitória, mas pelo menos um empate eu vou ficar bem satisfeito. Que bela jogada, vamos. Vai, Pulisic, desencanta, cara. Olha a bola aqui no meio, olha a batida pro gol muito fraco. Vai, galera, no rebote não deu tempo. E é só escanteio pra nossa equipe. E o juiz deu falta, cara. Agora, perigo, mano. Perigo Messi na bola, esquerdinha. Vou botar um jogadorzinho aqui. Bora, Isolou, mano. Foi mal o Messi na cobrança. Olha a jogada do Barcelona, mandou aqui na lateral. Lá vem... Mano, bola no meio, o carrinho não chegou, bola na trave, parecia o Luizito Soares, cara. Sérgio Busquets, mano, cara, olha a bola no meio, olha a batida pro gol. Tá lá, gol do Barcelona, Busquets tá demais lá na área, cara, o cara é volante. E a zaga deu bobeira, né, velho? Agora foi um lance que não tinha o que fazer, né, mano? Abrindo da esquerda. Olha, o cara ali bobeou. Já viu o cara que bobeou? Foi o nosso... Acho que foi o Bigas, exatamente. Acho que foi ele que vacilou no lance, já que o Maurício Lemos estava do outro lado. E joga logo no final do primeiro tempo, né, cara? Tomei o gol. Que sacanagem, que azar, né, cara? Aos 45. Ah, agora foi vacilo meu, né, cara? Olha a batida pro gol, entre no meio e pra fora no rebote. Sérgio Busquets está danadinho, né, cara? Mano, quer virar o nosso carrasco aqui na nossa carreira, porque o cara só tá dando ele, tá precisando mais do que o Messi. Vamos, time! Mais um gol do Barcelona, cara. Pelo amor de Deus, agora foi culpa do meu LB que tá... Não sei o que tá acontecendo, parece que tá, tem alguma coisa de sujeira dentro, que tô apertando ele e nada, né, cara? 2-0 pro Barcelona.
Vamos tomar mais um gol agora, não tô acreditando, né, mano? Ah, velho, agora foi marcação da CPU que errou, cara. Ah, velho, você tá de sacanagem, mano. Olha isso, cara. Não vou nem reclamar, né, cara, porque antiga geração, os caras não tem obrigação, né, de fazer um jogo bom. Mas, cara, tomei um gol, os 45, outro gol, os 90. E, mano, tomei um gol no masculino do Sérgio Busquets, isso não existe, né, velho. Bom, vamos fazer mais treinamentos, né, velho, vamos fazer os mesmos, vamos ver se eles vão sair bem dessa vez. E aí, vamos lá, e aí, tiraram DB. Cara, vou ter que trocar o treinamento pra próxima vez, porque o time não está saindo muito bem nesses... Bom, vamos que vamos, pessoal. Espero pelo menos conseguir um bom placar. Só tá devido ao aniversário bem mais fraco que o Barcelona. Já vencemos até de Madrid, tomamos... É, cara, nosso time é um time bem... Que varia muito no rendimento das partidas. Agora eu vou tentar dar uma trocada em algumas posições. Botar o Remy, que a galera simplesmente não jogou absolutamente nada na partida passada. O que não vem rendendo é o Pulisic, né, cara? Só que eu vou ainda continuar dando chance pra ele, que ele chegou agora. Então ele tem que se acostumar ao time. Tirar o Vicente Gomes também, vou colocar o Aquilani. O Vicente Gomes, apesar de ter um over alto, errou muito na partida passada e deu alguns gols de graça pro Barcelona. Então eu espero que com esse elenco, essas mudanças façam resultado. E vamos lá, jogo contra o Celta de Vigo e temos a obrigação de vencer dentro de casa. Olá, amigos! Aqui é Thiago Leifert. Enquanto não atenderem meu pedido pra trocar o comentarista... Caio Ribeiro estará ao meu lado, é mentira, eu nunca pedi. Nossa, como você é traíra, cara. Eu juro que eu não fiz isso, é brincadeira mesmo. Mentira! Hoje tem um grande jogo, hoje tem Las Palmas contra Celta de Vigo. Vamos lá, agora é o jogo pra reconciliar, mano, refazer as pazes com a torcida, porque o jogo passado foi muito feio, né, galera? Não sei se foi fora de casa, mas contra o Barcelona é sempre muito complicado, né, mano? Se não, o segundo principal time da liga. Então eu sabia que não seria fácil, né, cara? Agora o Celta de Vigo, temos que jogar bem de coisas que não fizemos na partida passada e quem sabe levar os 3 pontos pra casa. Kovalenko vem puxando o ataque pra nossa equipe. Ah, agora foi feio demais o que esse jogo fez, né, cara? Era pra tocar certinho no Remy, mas tava impedido. Vamos, time. Remy, agora faz o gol, mano. Gol é do Las Palmas, Remy fazendo coisa que o Caleri não fez na partida passada. Tem que testar muito os dois, galera, porque quem render mais, sem dúvida, vai se titular. Caleri não está me surpreendendo em nada, cara. Apesar de eu ter preferência de usar ele, por ele ser uma promessa, ter o mesmo over do Remy, mas o Remy tá rendendo. Então ele vai ser o meu atacante titular, pelo menos por enquanto, né, pessoal? Porque ele que tá marcando gol, ele tá chamando a responsabilidade com isso que o Caleri não vem fazendo. Vim no primeiro tempo, pessoal. Por enquanto, 1-0, o Lemos ele tá salvando muito, mas o Bigas ele dorme demais no ponto, cara, e deixa o ataque adversário livre, velho, livre toda hora pra marcar os gols, né, cara, só que eu tive muita sorte nesse primeiro tempo de não ter tomado nenhum. Bora, mano, faz o cruzamento, sobe de cabeça, que o cara cabeceou pra trás, mano, foi o cara do meu time que cabeceou, tenho certeza, velho, cabeceou tudo errado. O importante é que sobrou aqui fora, vamos, e a vira bate. Nossa, cara, pelo amor de Deus, Pulisic. Mano, olha a marcação. Vai, cara, ajeita a marcação, mano. Na trave ainda, quase eu tomei o gol, cara. Olha aí, escanteio, 75 minutos, 30 minutos do segundo tempo. Sobe? Cara, acho que foi só tiro de meta, mano. Vamos lá, agora tem mais um escanteio. Vamos lá, velho, agora é só vai, mano. Cara, é tão simples cabecear e eles não conseguem, velho. Sem marcação nenhuma ainda. Vamos, Pulisic. Cara, não tem ninguém na área, cara. Meu Deus do céu. Olha o rebote. Ih, deu certo, velho. 2-0. Gol do Pulisic aqui. Pensei que não ia dar em nada essa jogada. Só chutei só pra ver se ganhava um tempo a mais pra chegar alguém na área, né, velho. Só que, mano, sem ângulo nenhum, o Pulisic conseguiu colocar a bola pro fundo da risca. Agora é deslante, né, cara. Não tava jogando nada bem. Agora estamos vencendo o jogo por 2-0. Bom, fim de jogo. 2-0 aqui. Vencemos aqui 3 pontinhos, né, velho? Espero ter subido mais na tabela e vamos para o próximo jogo. Bom, já chegou o jogo contra o Villarreal, né, cara? Um pouco tempo depois. Então vamos lá, vamos ver quem será o nosso adversário aqui nas 16-avos. Será o Tenerife. Cara, sem dúvida, eu vou ter que passar fácil para esse aqui. Estamos aqui para ir para o jogo contra o Villarreal. Vamos jogar fora de casa dessa vez no Yvelines. Espero que nosso time renda, porque tá aquele papo, né, velho? Render alguns jogos e outros jogos não, né, mano? Então espero que esse jogo o time jogue bem. Vamos tirar aqui o Caleri, vamos com o mesmo esquema que jogamos na partida passada, que o time até que rendeu, né, mano? Então bora lá, jogo contra o Villarreal fora de casa e espero, quem sabe, levar a vitória. Fala galera, aqui é Thiago Leifert, estou aqui mais uma vez com o mais querido pelas mamães, vovós e titias, Caio Ribeiro. Hoje o jogo é no estádio Yvelines.
Hoje vai ser jogaço. Hoje tem Villarreal contra Las Palmas. Vamos que vamos. Fora de casa, espero vencer aqui o time do Villarreal. Um time bem forte, né, cara? Muitos favoritos para, quem sabe, se classificar para a Champions League. Então, tenho consciência de quanto o jogo será complicado. Por enquanto, foi uma vitória e uma derrota. Então, espero levar mais uma vitória para encerrar o episódio com chave de ouro. Então, bora lá. Bola rolando. Lá vem bola na frente. Pegou pela rede, pelo lado de fora. E quase que eu já tomei o primeiro gol. Ah, velho, a bola no meio. Não tinha como não estar impedido, né, cara? É claro que estava impedido. E não valeu o gol. Escanteio para nossa equipe, pessoal. Vamos ver se sai alguma coisa nesse lance. Mandou para a área. Sobrou aqui fora da área. Nossa, meu Deus do céu, velho. Meu time não tem nada de finalização. Todas essas batidas que são fora da área, nenhuma vai certa no gol, cara. Na sorte, Remy muito ruim, cara. Não tem nem um pouco de habilidade. Olha o time do Valencia, do Villarreal, sim. Ah, meu Deus do céu. Vamos. Bate pro... Meu Deus, cara, ninguém tem finalização nesse time, velho. Mano, no FIFA 17 eu aceitava cada chute nessa situação, nesse videogame mesmo. Aí agora no FIFA 18 nada entra, velho. Nada nem sequer vai no gol. De partida, galera, 0-0 aqui por enquanto. E, mano, jogo ridículo, cara. Não teve quase nenhuma finalização pra nenhum dos dois lados. Só teve aquela pro meu time e cada finalização de fora da área grotesca, né, velho? Tem que treinar muito finalização com os principais jogadores pra ver se eu consigo marcar alguns gols dessa forma. Porque é difícil entrar na zaga, invadir a área, quer dizer, no nível que tá, no lendário, né, mano? Vamos lá, tá chegando o jogo contra o Tenerife. Eu vou te simular, mano. Olha, o Loris está saindo do Tottenham, né, velho? Mas já estamos com um goleiro bom, então não precisamos. Vamos lá, vamos simular contra o Tenerife, espero que nós vencemos, né, cara? Porque o time nem de segunda divisão provavelmente é, né, cara? Então temos que vencer, velho. Então bora lá. 1-0 com gol do Kovalenko. Eu esperava mais, mas tudo bem, né, cara? Vamos lá, vamos fazer aqueles mesmos treinamentos. Bom, galera, acabei de treinar. Vou encerrar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Vamos bater aquela meta de 700 likes pra eu soltar outro episódio. E também não esqueça de se inscrever no canal pra não perder os próximos. Vou ficando por aqui. Até a próxima. E falou!